Chegamos aqui no Paraíso Verde hoje, depois do almoço. Chegou tarde, mas vamos ver se nós faz um vídeo aqui, ver se nós pega uns peixes. Tá lotado. Mas vamos ver o que vai dar conta de fazer. E aí, ó. O homem pega tudo, já pegou. E jogou essa isca cair lá dentro d'água, já bateu. O peixe pulou e pegou a isca dele. Será que ele tá bom na pesca? É ou não é? É, ué. É. Medalha, medalha. Você tá doido. Bora ver o bruto aqui, gorinha. Quebrado aí, que era peixe. Olha, esse pequeno briga. Esse pequeno briga pesado, né, moço? Como é que pode? Ah, vai virar a cara mesmo. Padrãozinho lá de desse padrãozinho aí, lá tem, hein? Tá bom. Pode cara, quando ele pega peixe pequeno, esse viu? Ele tirou o anzol, já vai escar de novo, ele nem solta, né? Eu ia soltar, cara. Olha aí, ó. Ai, pega já deu o dedo, né? Aí. Já escapou. Já soltou? Já corta, vai lá pro debaixo do bar lá e remete. Pra pegar, se correr pra ele, já pra pegar sua vara, corre pra cá, ó. Aí. Olha aqui, passa a mão. Aí, a corpo de bar do bar, roça a linha e rebenta. Ah, nem, velho, era bumbum. E aí, galera, ó. Mais um aqui na balinha. Acertando. Lotado, achei que ia ser tenso, mas... acertando os peixinhos. Bora ver a cara do broto, bora ver. Tem 2 quilos também. Parece. Ai! Ai, ele é beiçadinho. Ai, não bate não. Bom. É bom. Ai, ai. Ei, galera. Mais um peixinho até bom. Ai, mole. Nossa, pegou do babá. Lá, galera, ó, no ao vivo. Ia filmar a cabeleira ali. Entrou um peixe ali debaixo do bar. Babaram. Deixou ali no cantinho. E ali é 045. E passou no lá no pau, lá já era. Oh, coisa, hein. Deixa eu ver aqui, é isso aqui. Ai, ai, ai. Devagar, para, para. Aí, deixa eu focar. Oh, isso aqui é. Aí, ó. É o que pega mais peixe, mas é o que mais desfaz cabeleira. Quem fez cabeleira foi eu, né? Vem cá. Tem que terminar, tem que estar tenso. A senhora Ednando pegou mais um aqui. Vamos ver se vai demorar a tirar igual o outro. A pirarara. Pirarara? Na superfície? Vamos ver então. Vamos ver essa pirarara de escama, então. Não é uma pirarara. Era a pira. É o quê? Achei que era. Tá aqui. Ai, quase que me acerto ainda. Não foi dessa vez. E aí, galera, ó. Tava fraco lá no outro lago. Viemos aqui pra... ver se acertava uma pirararinha. Minha mulher tá doida pra pegar uma pirarara, nunca pegou. Ah, jogou ali no fundinho. Acho que saiu, hein? Acho que acertou uma, vamos ver se sai, né? Mas acertar, acertou. Acho que é pirarara, no fundo. Aqui, ó. Aí. Aí, essa. Bom, vai sair? Se Deus quiser. E aí? O que que é? Hã? Pira? Já tinha pegado a pira antes? Não. Aí, ó. E é boa, hein? Bonita. Boa, garota. Vamos pegar ela aqui. E aí? Olha,
Sonho realizado. Olha, ai, calma. Pegou a pira, né? É. Põe no colo. Põe no joelho, igual tamba. Aí, cuidado com o trem na barriga. Isso. Aí, ó. Vamos tirar uma foto dela. E aí? Okay. Feliz? Demais. Aí, a solta danada lá. Aí, ó. Ai, tá quentinho. Tá pirarada no currículo agora? Agora tem. Ah, então pronto. Vai pegar mais, hein? Vamos. Amado! Nossa, eu... casal grande. Deixa eu ver. Ai, pegou um cortadinho no meio. Pega pira na superfície do pão. Pira hoje um diário, não sei. Olha o medo que é. É bravo, Thiago? Não, você não tem que passar. Ele passa no outro garrão aqui. Sai daí, ui. Cheio de garrão aqui. Ah, não. Passa no garrão. Que raiva. Sabe que o garrão aqui fica sovando, tem base? Ali, tudo roçado. Amém. Tudo roçado. Sabe que tem um garrancho ali, corre pra ali. Quer ver a... Jogou pão de queijo. Vamos ver se agora segura, né? Dei chance pro garrancho de novo, Thiago. Correu pro beirado aqui, eu fui de boa com ela, deixei, achei que ela tava vindo pra sair facinho. Correu pro garrancho ali. Já sabia que tinha o garrancho ali. Fosse forte demais, eu queria pegar um trem desse no rio. Ave Maria, como é que é forte desse tanto? Vira a cara e acabou, pai. Passa no garrão. Isso é porque o dedo tá aqui ainda, gente. Se soltar o dedo. E essas aqui é as pequenas. Imagina as grandes lá. Aí. Põe o dedo, filho. Põe o dedo, filho. Vamos trabalhar aqui. Quem é arrancar essa? Que brava desse tempo. Peraí. Cirurgia aqui, gente. Peraí, deixa eu tirar. Ai, peraí, para de morder minha mão, me tirar pra não machucar dela. Isso. Cirurgia. Aí, ó. Pirinha baby, braba desse tanto. Você tá doido? Só um muro.
acertar, bicha. Vamos fazer essa. Baby aqui. Ó. Danado. Devagarzinho, devagarzinho pra nós, devagarzinho. Oi. Oi, devagarzinho. E o babaro, ó. Pegou um agora. Explosão nesse perfis. Tirar o bitelo, né? Tá 40 quilos. Bonezão, né? Na cabeça pega mesmo. Aí. Dinando tá ali. Perdemos? Errou mais umas duas ali. Fim de tarde, vamos ver se sai mais uns peixinhos. Não, mano, quero no molinetinho. Olha. Saudade, mano. Frito! Aí, cara. Cara, sou. Aí, galera, ó. O bicho ferrou um gorinho e escapuliu. Agora ferrou outro. Tem que correr pra ali pro canto de lá, porque senão entra de bar do bar ali, ó. Passa nas pilastras lá e solta. Bora, bicho. Bora tirar esse. Ó, oh, cigarra tá aqui, cheio, que canta. Aô! Aí, galera, ó, vou finalizar esse vídeo aqui. Tá de noite e foi tenso. Não foi fácil, não. Mas deu um vidinho. Não se esquece de se inscrever no canal, dá um like. Tamo junto e é nóis.